não, velho. Boa, só eu tomar banho de chuva. Com o celular na mão. Ó. Caraca. E o jet ski, é? Eita! Cuida, mim, que aqui é água no joelho, viu? Ora na cintura. Amiga, você vai virar sua moto, senão... Virou um lago. Virou um lago aqui agora. Olha a moto de Adriana, já vai embora, que eu não posso fazer nada. Porque senão ela vai começar a apitar. Pressão é aqui, viu? Vamos tomar banho, cai com a fita, viu? E bota pressão é nóis. Ave Maria, estamos dentro do assunto. Ah, ei, gente.